você vai voltar? Quanto ainda vou chorar? Quanto tempo vou ficar sem ter você, sem respirar? Ai, uhul! Não acredito, meu amor! Pedro. Ninguém veio atrás da gente, Nina. Eu acho que é porque eu fiquei invisível. Fiquei invisível. Eu também. Ai, Pedro. Ai, amor. Ó, procura a chave. As instruções do meu amigo estão aqui. Tá bom, tá bom. Pedro, fazia tanto tempo que eu não ficava assim perto do mar. É tão lindo, né? Ai, tão bom, meu amor. Tão lindo isso aqui, né? É. Tão bom estar aqui com você, viu? Tá perto. Sente o cheiro, meu amor. Respira. Respira, meu amor. Sente o cheiro. Cheiro? Que cheiro? Ah, cheiro de paz, meu amor. Cheiro de paz. Ah, Pedro, você não existe. Eu existo. Existo. Tô aqui com você. Viu? Vou ficar pra sempre. Pra sempre. Você pode fazer. O meu coração bater de novo. Porque sem teu amor. Achei a chave. É. Vamos entrar? Vamos. Vocês dois, hein? Porque sem teu amor estou morrendo aos poucos. Gostaram? Nossa, isso aqui é demais, Rafael. Parece muito calmo, não é? É, muito bom. Ninguém vem aqui. Vocês fiquem à vontade. O quarto de vocês fica lá no corredor, lá no fundo. Vamos lá ver, meu amor. Vamos. Pode falar? Posso sim. Então, como estão os seus amigos? Tá tudo bem, tudo ótimo. Olha, eles mandaram abraços pra você. Ai, que ótimo. Eu fico muito feliz. Eles estão perto de você? Eles estão descansando. Olha, daqui a pouco eu vou voltar pra São Paulo. Aí eu te ligo. Tá bom. Eu vou esperar. Quero muito ver você. Logo. Eu também, meu amor. Olha, fica tranquila, eu te ligo assim que chegar. Rafael, muito obrigada. De nada. Um beijo pra você. Um beijo. Brida. Neriane, você viu Frida? Não, não vi não, senhor. E aí ela não passou por aqui? Não. Frida. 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 Frida.
Frida! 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 Freda! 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 Amore! Amore! Freda! Freda! Stridi all'uscio dell'orto! Hoje tem jogo do Palmeiras, hein? Boa! Vamos fazer o bolão. 3-0 pro Palestra. É? Dom falou. Tá lá fora berrando. Onde? Na piscina. Como? Tem ninguém do lado da piscina? Tem sim, eu vi. Vamos? Ah, não. Ajuda! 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 Ai, Freda! Ai, Freda! Ai, cuidado, Freda! Ai, Freda! Ai, Freda! Ai, Freda! Ai, Freda! Ai, minha Freda! Ai, amor! Ai, Freda! Para! Ele não entra aqui! Ele não deixa as crianças vir aqui! Ai, Freda! Freda, querida! Ai, amor! Ai, amor! Freda, Freda! Alô! América! América! Como, gente? Oi, Lídia! Oi! Oi, gente! Alô, Tony. Marlene. Ei, Domi, que houve? Mama. Mama. Morreu. Amor. Minha mãe morreu. Calma, meu amor, calma. Calma, meu amor, calma, calma. Calma, calma. Calma, meu amor. Calma. A Mava morreu! Calma, Tony, calma. A Mava não! A Mava não!
Alô? Ele tá dormindo. Quem? É a namorada dele. Pode falar comigo. Quê? Como foi? Tá bom. Eu chamo ele. Rudy, acorda. Rudy. O que você está fazendo, né? Vem pra cama. Volta pra cama. Rudy, olha, eu preciso falar com você. Rudy, ligaram da chácara. O que eu aprontei dessa vez? Foi a sua mãe. O que ela quer? Rudy, a sua mãe, ela sofreu um acidente. Minha mãe é um acidente? Droga, só dá o culpado. Quer que eu tente, doutor? Ah! Deixa que eu tento. Tá chamando. Nossa, que barulheira é essa? Alô, quem fala? Quem tá falando, Nícia? É Rude, Nícia. Aconteceu alguma coisa com a minha mãe? Falaram que ela teve um acidente? Ela foi para algum hospital? Como é que é, Nícia? Você está mentindo. Para de chorar. Fala direito, Alicia. Você está inventando coisa. Chama minha mãe. Põe minha mãe no telefone que eu quero falar com ela. Põe minha mãe no telefone. Quero falar com a minha mãe. Alicia, põe minha mãe no telefone. Chama minha mãe. Rudy. Rudy. Rudy, vem cá. Me conta o que você... Morta com um tiro na testa. Afirmativo. Estava boiando na piscina, até agora há pouco. O Dom Caló, meu patrão, o marido dela. A gente não conseguiu ainda tirar ele de lá. Entendo. Ai, mamã! Vem comigo, por favor. A minha freira. Por favor, doutor. A polícia precisa fazer o trabalho dela. Não.
por favor. Freira, linda. Deixa, babu. Aqui, eu deixo. Vem, vem, babu. Horrível. Mãe, o guri. Guri? Bruno. Eu mato. Eu mato. Não. Eu mato.